Califórnia é o estado mais rico dos Estados Unidos. E aqui é onde tem a maior concentração de bilionários dos Estados Unidos. E não só isso, o PIB da Califórnia é o dobro do PIB do Brasil. Ou seja, Califórnia é duas vezes mais rica do que o Brasil. Só o estado da Califórnia, não os Estados Unidos. Só o estado da Califórnia. Então, esse pedaço de terra aqui que eu estou, meus amigos, Califórnia é um dos pedaços de terras mais ricos, mais valiosos do mundo. Mas onde tem riqueza, também tem o outro lado, a pobreza. Bom, cheio de enrolação. Estou aqui em Los Angeles, vamos para Cracolândia de Los Angeles. E para nessa eu chamei dois inscritos que moram em Los Angeles. Ó, pegando carona aqui com o Fábio e com o Vinícius aí. A gente vai para Cracolândia aqui de Los Angeles. Os caras já sabem todas as paradas da área aí. Bora lá. E vamos lá, mano. Skid Row é nóis. Obrigado pela carona aí, velho. E deixei o Bruno no estacionamento do McDonald's na confiança dele não ser roubado. E começa a entrar na Alameda e a Los Angeles Street. Hoje, o Skid Row tem mais ou menos uma faixa de 7 mil pessoas. A maioria dessas pessoas são moradores de rua e pessoas sem tetos. Sim. Hoje, aqui na Califórnia, o Skid Row em São Francisco que abriga a maior quantidade de moradores de rua. Sendo que o Skid Row é aquele lugar que o pessoal fala, ah, não, nos Estados Unidos tem muito morador de rua, tal, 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 porque o pessoal filma essa área. Meus amigos, eu já fiquei em São Paulo um tempo na minha vida, lá em 2021, e aquela foi a cidade onde eu tinha visto mais pessoas nessa situação de rua. Pessoas morando em barracas, pessoas morando na rua, pessoas morando debaixo da ponte. Qualquer hora do dia você via moradores de rua na situação mais crítica possível. Mas vou ser sincero pra vocês aqui, eu nunca vi nada tão sinistro quanto Los Angeles. Não dá nem pra comparar em São Paulo. Chega lá querendo comparar com São Paulo e, cara, bota São Paulo no chinelo. É extremamente muita gente nessa situação de rua, infelizmente. Bom, mas esse vídeo aqui é pra mostrar o outro lado da moeda. Bom, segue o vídeo. Atualmente, como é que funciona ser morador de rua na Califórnia e por que que o número tem crescido bastante? Aqui na Califórnia, para você ser morador de rua, você recebe dois benefícios. O primeiro é o Food Stamp, que é um cartão de compras, como se fosse um Bolsa Família aqui, de $200. E em São Francisco, você recebe um adicional em dinheiro de $620. Caraca! Além de você receber Food Stamp, eu vou mostrar para você, tem locais aqui dentro que tem doações de alimentos. Pessoas fazem doação de alimento, tem abrigos e tudo, só que as pessoas preferem dormir na rua. Então, para ser morador de rua hoje, na Califórnia, você ganha $820. Você ganha um salário mínimo para morar. Você pode até juntar. Sim, e para ganhar isso é muito fácil. É só você ligar no departamento aqui de Homeland Security. Só tu ligar lá e falar que você é um morador de rua e aí eles te dão um food stamp. Caramba. De $200 e você pega em dinheiro, $620. Caraca. Muitos moradores de rua estão saindo de outros estados e vindo para Califórnia, porque tem esse Caramba. Benefício. E aqui não compensa pagar aluguel, porque é muito caro também, né? O aluguel aqui ele é muito caro. Principalmente aqui quem mora aqui na região de Downtown, que você pode ver aí, ó. Ele é muito alto, a questão do aluguel. Mais ou menos, vai dar o quê, Vinícius? $1,500. Caramba, um quarto. Né? Um quarto, $1,500. Eu tô comparando com São Paulo, porque São Paulo foi outra cidade aí que eu fui, que tinha muito morador de rua. E, cara, te falar que do que eu vi até agora, São Paulo não é nada comparado com isso, mano. Isso aqui é muito mais do que São Paulo, cara. As barracas na rua, a galera na rua. Tipo, São Paulo não chega nem à metade, eu diria, cara. Até naqueles lugares que eu fui lá, tipo, Santa Efigênia, o centro de São Paulo, não parece com isso aqui, mano. Isso aqui tem muito mais barraca na rua, galera, tipo, morando realmente na rua. Há uma diferença dentro do skid row de dia pra noite. As pessoas se comportam melhor durante o dia. Aqui, pelo fato de eu trabalhar nessa área aqui à noite, é uma área que as pessoas se alteram mais. As pessoas andam no meio da rua, como você pode ver assim. Acontece muito mais as pessoas estar andando no meio da rua, estarem mais alteradas, né? Isso tem essa diferença do skid row. Vocês podem ver aí, né, o número de barracas aqui no skid row é altíssimo. As pessoas praticamente se situam aqui. Em Los Angeles hoje, o maior benção assim do pessoal, a gente fala home lives aqui, é dentro do Skid Row. Aqui você tem muita doação de comida, nessa área aqui, ó. Então aqui você vai ver mais gente posicionada. Isso é tipo uma praça. O pessoal, às vezes, quando vai dar comida, alguma coisa, fica tudo situado aqui, entendeu? Uhum. Chega carros com comida, tudo aqui nessa banda aqui, ó. Aí você pode ver tudo lá dentro, tá vendo? Eu pensava que era só uma rua, mano. Nossa. Tipo, era uma rua que Não. tinha... Mas a gente tá andando várias quadras aqui. Sim. E... Netflix... Wi-Fi, tem gerador de energia, porque costuma ficar gelado à noite. Aqui, ó, um gerador de energia, mano, ó. Caraca, olha lá, bateria. Um gerador de energia e bateria aqui pra ter toda. Eletricidade na barraca, mano. Engine, isso mesmo, aí. Todas elas, mano. E ele tá me falando aqui que a maioria das barracas tem Netflix, Amazon Prime, energia, tem o quê? Até máquina de lavar, então. Caraca, tá melhor que a minha van, cara. Essa área que eu tô aqui agora, em Skid Row, ela tem mais ou menos aí 7 mil moradores de rua. Só nessa área, como vocês podem ver, todas essas barracas aí. E tipo, o governo ajuda os caras aí
ir a morar na rua. E pra comparar, em Los Angeles inteira tem 70 mil moradores de ruas. Isso é mais do que São Paulo, cara. Que eu vi no Google aqui rapidinho que tem mais ou menos 35 mil moradores de rua em São Paulo. E aqui são 70 mil. Ou seja, o dobro que tem em São Paulo, mano. E, tipo, quando eu fui pra São Paulo, eu não vi essas paradas aqui, não, cara. E tem muitas ONGs aqui que os caras, tipo, não tiram a droga do cara. Os caras ajudam o cara a se drogar, só que saudavelmente. Tipo, ao invés do cara compartilhar a seringa, o cara, eles dão seringa pro cara. E também do auxílio do governo, os caras ganham dinheiro sinistro pra morar na rua, mano. Pra morar na rua, os caras ganham mais ou menos aí $800, cara. Isso é muita grana. Por isso que tem muita barraca aí com Netflix, com HBO Max, com gerador de energia. Só falta o painel solar, cara. É uma situação que muita gente não vê, porque aqui é uma das áreas também muito ricas do mundo, uma das áreas mais ricas, um metro quadrado mais rico do mundo, mas também tem esse outro lado de pessoas morando na rua. Você tá aqui em Skid Row, só que você dirige 20 minutos, você tá em Beverly Hills, você tá em Hollywood, aqueles lugares ultramilionários, mano. Essa é a realidade aqui de Los Angeles. Bom, isso aqui é a fila da galera que tá esperando a comida. Os caras viram o quarteirão todo até chegar ali, tem gente dali até aqui, que os caras dão comida de graça. Ajudar os caras. E parece que tem caminhão de bombeiro só pra essa área. Tipo, porque tem tanta coisa que acontece aqui diariamente que tem caminhão de bombeiro só pra essa área aqui, mano. Bom, a gente parou aqui porque tem uma cena aqui que os caras falam que é engraçado. Vocês podem ver que do lado daquela barraca ele tem um Mercedes, mano. E os caras estão me falando aqui que é comum os moradores de rua ter carro. Ou seja, os caras estacionam o carro do lado da barraca deles e tem um carrinho deles aí pra se movimentar e tal, volta pra casa. É tipo a garagem deles, os caras é a rua, tá ligado? E outra parada também, tem altas barracas que são extremamente caras. Barraca que custa, sei lá, $150, barraca de $600, $800, você vê na rua, mano. Pode passar aqui, ver a marca da barraca e depois tu pesquisa na Amazon, cara. São barracas extremamente caras, mano. Então, é outro nível de morador de rua, mano. Outro nível mesmo. E outra parada que também é que acontece aqui é que os policiais não enchem o saco. Os caras deixam os caras, tipo, na liberdade deles e tal. E é tranquilo. Os policiais aqui, tipo, em São Paulo, por exemplo, os policiais, eles chegam assim na barraca dos caras e jogam água pra eles saírem e tal. Mas aqui, os policiais, eles deixam eles na deles, mano. E agora só uma parada que nada a ver. Vocês lembram daquele caso daquela mulher canadense que, tipo, sumiu no hotel misteriosamente e foi encontrada sem vida em cima do hotel numa caixa d'água? É um caso que ninguém sabe ainda o que aconteceu até hoje em dia, e acontece que esse hotel também fica naquele mesmo lugar, cara. É um hotel mal assombrado e ele foi fechado por ser mal assombrado. Olha que bizarro. Local fechado, cara. Aconteceu uma parada nesse hotel aí, igual vocês viram no vídeo, que foi uma menina que misteriosamente ela começou a ficar doida do nada, desapareceu, encontraram o corpo dela mais ou menos 5 dias depois na caixa de água que fica de acesso restrito no topo do hotel, cara. Ninguém sabe como é que ela chegou lá, ninguém sabe por que ela entrou naquela caixa d'água, como que ela entrou naquela caixa d'água, se ela teve ajuda de alguém, foi um mistério até hoje. E aí tá o hotel no meio do centro de Los Angeles, nem saber que era aqui em Los Angeles, cara. A situação é realmente muito crítica. E o engraçado é que eu já assisti vários vídeos que se passam em Los Angeles, eu assisto vários youtubers que moram em Los Angeles, só que esse lado da cidade nunca é mostrado, cara. Tá, movi a van de lugar. A gente vai pra outro bairro agora, tá mais à noite, e eles dizem que é pesado também. Bom, espero que a van não seja roubada, cara. Já tirei o notebook e tudo aqui, ó. Garantia de roubo. Yeah! Beleza, bora lá. Bora. Então a gente foi pra esse outro bairro, só que nada tava acontecendo. Mas parece que tem bairros em Los Angeles que você não pode nem entrar de tão perigoso, cara. Tipo, completamente dominado pelas gangues. Mas depois esses dois inscritos aí me levaram pro churrasco na casa de amigos, e ficamos aí comendo carne e falando sobre a vida. Bom, muito obrigado aí o rolê com esses inscritos. Os caras estão saindo ali, estão na minha van. Fim de rolê, esse prédio aqui, ó. Prédio da Netflix. Aqui, ó, Netflix aqui. E ali também, no outro prédio ali, ó, Netflix. Eu tô aqui no centro de Los Angeles, downtown, que eles falam, e vamos pro Walmart dormir. Walmart! Bom, como esse Walmart é em Los Angeles, eu realmente não sei se vão me perturbar essa noite, mas até agora, dormir em Walmart tem sido sempre bom. Bom, meus amigos, eu tô aqui em Los Angeles por um tempo, fazendo vídeo aí sobre coisas interessantes que tem nessa cidade, como essa parada aqui é muito interessante de mostrar, e eu vou continuar mostrando coisas interessantes. Então, muito obrigado por assistir esse vídeo aqui, e até o próximo vídeo.